Olha como é que a ferramenta está ficando. Aí o Bitcoin está derretendo. Então a primeira coisa é ter aqui os nossos scripts que vai gerar o vídeo. Eu tenho aqui o script principal, esse script aqui, que pega esse template aqui e encaixa os vídeos para ser gerado aqui, beleza? Então aqui, ó, eu já inicio aqui. Eu já pedi para mim algumas frases aqui, eu vou colar, ó, perto o áudio. Agora a gente tem imagens, a gente pode selecionar as imagens, ó. Mais imagens, ó, que legal. Enfim, posso selecionar vídeo também. Os vídeos também bem legal. Por exemplo, selecionar aqui, ó. Ó, posso selecionar o vídeo, beleza? O conhecimento é a chave que abre as portas do entendimento e da evolução pessoal. O áudio, eu já posso vir aqui em download. Ele vai salvar na ordem que eu escolhi. Então, ou seja, os vídeos serão posterior. Posso criar uma nova cena. Vou pegar outra frase aqui, ó. Colar, gera o áudio, o vídeo e a imagem. Aqui tá dando um bugzinho de que eu não arrumei, porque quando eu chego aqui, ó, a imagem só fica até ali, tá vendo? Ó, aí para baixo eu não fiz não. Olha que maneiro, apertei imagem não. Então eu tenho aqui, ó, por exemplo, o legal é isso aí. Posso fazer o download também, ó. Ó, fiz o download errado, download aqui. Essa janelinha também, essa parada eu vou mexer também para ficar mais legal. Essa parte de salvar aqui é porque a ideia é que fosse manual, né? Como de ontem para hoje eu já criei o script de gerar aqui, ó. Eu posso gerar. Então, ele salvou aqui, ó. Áudio 1, áudio 2. A gente tem os vídeos, ó. Vídeo da cena 2. As cenas aqui eu vou mudar para imagem, né? Imagem 2 e tal. Basta a gente chamar o script aqui, ó. Ele vai criar para mim os vídeos, ó. Usando FFmpeg. Ó, já criou. Vamos ver aqui o resultado. O conhecimento é a chave que abre as portas do entendimento e da evolução pessoal. O conhecimento é a chave que abre as portas do entendimento e da evolução pessoal. A paciência é a luz que ilumina o caminho da sabedoria. A paciência. Como eu coloquei muita imagem, eu posso excluir aqui, ó, por exemplo, ó. Deixa eu excluir aqui a cena. Vou excluir. Não. Posso excluir manual, quer ver? Excluir aqui, ó. 7, 5, 3, ó. Cena 8, 6, 3, 3, 1, 4, 4, 2. Beleza. Vamos copiar de novo aqui, ó. Quanto menos imagem, mais ela fica na tela, né? Porque a frase veio pequena. Ó. O conhecimento é a chave que abre as portas do entendimento e da evolução pessoal. O conhecimento é O outro, ó. a paciência é a luz que ilumina o caminho da sabedoria. A paciência é Esse aqui ficou uma imagem só. O 2. Deixa eu pegar essa outra aqui, ó. Tirar os vídeos. Download. Ó, copiar de novo. E depois tem que juntar os vídeos aqui. É só jogar um comando aqui e juntar os vídeos. O vídeo aqui é pequenininho, copiar rapidão. Ó, o vídeo 2, ó. a paciência é a luz que ilumina o caminho da sabedoria. A paciência Viu o resultado? Legal, né? A ideia é juntar os vídeos também. Já comecei o processo de juntar os vídeos, só que essa questão de tempo, de transição, isso aí é mó enjoado. Mas tá aí, beleza? Valeu!